longo dos anos já fui chamado por muitos nomes. Diablo gato. Amante felino. Supernova. Don Juanito. E el ruivo romântico. Mas para a maioria, eu sou o gato de botas. El fora da lei. Verbo de imperador. Esther, vai se trocar. Eu vou ligar pra tua mãe, não. Não, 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 mãe. Não, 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 caramba, Esther. Tô cansada de falar com você, você não me obedecer. Eu vou. Oxe, que é isso? Eu vou, eu vou. Tá, eu não tô dando risada, não, Esther. Tá? Você não se trocar, comer. Escovar os dentes, pintar o cabelo, eu vou ligar pra tua mãe. Tô avisando. Tá? Eu falo com você, você fica debochando da minha cara, Lia. Fugir para sempre! Trato de cartas! Que puedo dizer? Eu era um gatinho mau. Um fugitivo da lei. Constantemente em fuga. Tá, Esther, vai se trocar, senão eu vou chamar tua mãe. Canto, pantas?